Space. Ok, então o estressados ele fica assim, ele tem algumas, a gente vai ver as ferramentas básicas, o modo básico de fazer algumas coisas, mas por exemplo, quando a gente for ver ordenação, a gente vai ter que usar algumas funções da STL. E as funções da STL, elas estão aí para serem utilizadas e elas são muito úteis. Não é porque já tem função pronta que você não deve usar a função pronta. Porém, você também deve fazer sem depender da função pronta. Porque vai ter a função pronta numa linguagem, na outra linguagem ela vai ter outra cara, outro formato, outro jeito. Então, eu vou mostrar aqui algumas funções da STL e como elas entregam, integram com o que a gente chama de funções lambda. Então, para usar a maior parte das funções da STL, basta usar o stream. Para algumas outras, você vai precisar da algorithm. Agora eu vou mostrar alguns exemplos de funções. Você quer o menor de dois números? Você quer saber o menor de dois números? Você pode fazer um std mínimo entre os dois números. Ok? Diz. Porque eu quero deixar explícito o que é função da std e o que não é função da std. Vocês podem usar, mas por exemplo, se você chegar lá e me perguntar, ué, de onde é que vem esse mínimo? Esse mínimo está na biblioteca padrão. Foi justamente o caso do erro que aconteceu. O cara foi tentar usar o ABS, utilizando o ABS via std, só que o ABS ele vem do C. Então ele não tá, você não vai achar ela aqui, entendeu? Ou vai? Não sei. É, mas assim, dependendo do include que você der, você não precisa desse daqui. Então, eu deixo explícito de onde é que vem a função, tá? Por exemplo, você quer trocar duas variáveis. Você tem um A, que é 6, um B, que é 9, e você quer trocar os dois. Como é que você faz? Swap. Std swap, vou trocar A com B. Ok? Exemplo, você quer atribuir um novo valor para uma variável e salvar o valor que ela tinha num local. Por exemplo, você tem a variável B. Você quer imprimir o B. Só que você também quer zerar o B ao mesmo tempo. Então, esse daqui é o exchange. Então, você vai zerar o B. O exchange não é da std, é de onde então? Será que tem uma biblioteca? Esqueci qual é a biblioteca que eu uso. Depois eu acho. Lembro não. Não é da algoritmo, é da function. Hã? Ah, pronto. Tudo bem? Então ele vai atribuir zero para o B e o valor antigo de B ele vai mandar para o Cout. Duas em uma, tá? Professor, bota duas linhas. Tô só dando exemplos, filho de Deus. Exemplos. Você quer descobrir se tem um determinado valor no vetor. Então você vai lá ter o seu vetorzinho. Vector de int, vet. Aí o teu vetorzinho tem esses valores. Você quer saber se tem um determinado valor no vetor. Include. Vector. Então você aí, para o vetor, você vai ter um monte de funções. Por exemplo, da STL, da algoritmo, você tem o find, você tem o sort, você tem o menor elemento, você tem o unique, você tem um catatal de funções que já são prontas. Por exemplo, eu quero saber se o 9 está dentro, o 3 está dentro do vetor. Então eu daria um find. Olha, meu Deus, como é que ele sabia que eu estava atrás do 3?
Tá escutando? O Copilot está escutando. Então eu vou procurar do começo ao final do, até o final do vetor pelo 3. Essas funções da STL, elas não trabalham com índices, porque índice é uma coisa exclusiva de vetor, que é um espaço contínuo na memória, e eu penso no índice como saltos. Todos os outros containers do C++, eles trabalham com o conceito de iterador, que é um ponteiro para aquela posição. Então, por exemplo, quando você está numa lista ligada, você vai para a primeira posição, a segunda posição da lista pode ser em qualquer lugar da memória, terceira posição, quarta posição, quinta posição. Então, na lista ligada, você não tem essa ideia de eu quero a posição 100. Ele vai dar um salto até a centésima posição. Para chegar na posição 100, ele tem que andar de uma por uma. Então, se você cria, ao invés de um vetor, exemplo. Desculpa. Uma lista. Depois a gente vê um pouco mais sobre listas, tá? Eu tô só explicando aqui o conceito de iteradores. E você cria uma lista aqui. Não. Você tanto pode procurar no vetor, como você pode procurar na lista. Essa tua procura aqui, ó, tá vendo? Ela vai te retornar uma coisa que a gente vai chamar de iterador. Tá certo? Esse iterador, ou ele aponta para onde o elemento está, ou ele aponta para fora do vetor, que seria justamente o end. O end é o abismo, é o depois do fim. Tá certo? Então, se você tem 10 elementos, você vai ter a posição 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o end, o abismo, que é depois do fim. Então, para saber se o elemento existe, você poderia verificar se ele é diferente de end. Se ele é diferente de end, a posição onde ele está é diferente de end, significa que você encontrou. Se a posição que ele está é igual a end, significa que você não encontrou. Então, a maioria desses códigos do estressados teriam funções prontas que daria para utilizar, para, sei lá, procurar, ordenar, avançar. Só que é importante que vocês saibam fazer do modo manual, e às vezes ele é até mais legível, tá certo? Do que fazer desse modo aqui. Por exemplo, quero saber se um valor existe na lista. Você poderia fazer bool existe. Você poderia fazer assim, nesse formato. Esse valor x existe nesse vetor V, se a minha busca do começo ao final do vetor por x não cair no abismo. Ou então você poderia fazer no manual, né? Que é o que a gente viu. Então eu vou fazer para cada elemento do vetor. Se eu encontrei o elemento, retorno true. Se eu não encontrei, eu retorno false. Assim, não faz diferença nenhuma. O que é importante? Você saiba fazer esse daqui. As outras formas vão vir com o tempo. Então, por exemplo, você quer copiar uma parte do vetor, aí você vai ter lá o stdcopy. Você quer, sei lá, ordenar o vetor, você vai ter o stdsort e por aí vai um monte. Então, hã? Esse aí, mas não, o find ele retorna aonde o elemento está. É, só que não é um número, não é um índice. Seria tipo assim, ó. Se it for igual a lista.end, stdcout, não achei o 3. Entendeu? Se não, eu achei o 3. E eu consigo alcançá-lo e alterá-lo através desse iterador, que está dando conflito aqui. Que esse iterador ele tem uma sintaxe de ponteiro. Então, eu poderia, por exemplo, alterá-lo como eu alteraria um ponteiro. O que era 3, agora é 5. Qual é a diferença? No vetor, você pensa em sequência, em índice.
Só que nem tudo é índice. Você tem um mapa, uma tabela hash, uma árvore, escambau, qualquer editor de dados. Então, o que é que o find te faz? Tem outras formas de find, tá certo? Mas o que é que ele faz? Ele acha a posição desse elemento, que não é um índice, mas é um lugar que ele está na memória, e ele retorna uma forma de você alcançar esse elemento, que não é um ponteiro, mas se comporta como um ponteiro. Então, assim, é só um overview sobre o STL, mas o objetivo não é explicar interadores. A gente vai ter uma aula só sobre interadores, tá certo? É só de forma geral explicar como é que a STL pensa e que existem funções que fazem aquilo que vocês estão fazendo manualmente. E a gente até vai ter um estressados avançado, onde a maioria dos estressados que a gente fez de forma ineficiente, a gente vai fazer de forma eficiente. Por exemplo, usando conjuntos, usando mapa, hash table e etc. Tá? Então é só para dar um contexto do estressado. Giz. Qual linha? Tá. Ah, tá. É porque o C++, ele trabalha com iteradores. Então o begin, ele aponta para o começo da lista. E o end, ele aponta para o final da lista, sem incluir além do último. Então, quando eu mando fazer uma busca, uma cópia, qualquer coisa, eu não digo só a estrutura que eu quero fazer isso. Eu digo qual parte da estrutura eu quero fazer isso. A gente chama de partição. Mas, por exemplo, se eu não quisesse fazer uma busca do começo, do primeiro até o último, se eu quisesse começar do segundo, então, por exemplo, eu poderia dizer que eu quero começar do segundo até o último, entendeu? O next do begin, o cara que vai depois do begin. Eu poderia dizer que eu quero fazer até o penúltimo, o previous do end. Então agora eu estou excluindo o primeiro e excluindo o último. Tá? Então assim, todos os comandos deles vão se basear em partição, tudo. Tá certo? Tudo é baseado em partição. Então, por exemplo, se eu quero fazer uma ordenação, eu tenho aqui um outro vetor, tá certo? Que aí é um dos exercícios estressados dois, né? Vector int unsorted. Ok, tenho aqui um outro vetor que não está ordenado e eu quero ordenar, eu posso pedir para ordenar dizendo que eu quero ordenar do começo ao fim. Entendeu? Aqui aí ele vai pegar e ordenar esse vetor do começo ao fim. Então, aquele exercício de ordenação, vocês não precisam fazer com o bubble sort, merge sort, esculhamba sort, nada disso. Vocês podem usar só o sort. Oi. Entre o elemento, a posição 10 e a posição 15, aí você teria que delimitar a posição, que seria assim: eu vou fazer um find, onde é que eu começaria? Eu fazer assim, alto. O meu início seria o begin, beleza? Então eu vou fazer advance, não. Eu vou fazer o init mais 10, o init mais 10, entre o init mais 10 e o init mais 15. Eu estou buscando entre a posição 10 e a posição 15 do vetor. O que está reclamando? Ah, tá, porque eu preciso do valor. Procurando pelo 7. Oi. Quer dizer que podia. Quer dizer que podia. Porque aqui a gente vai ver conteúdo GD, porém não para implementá-los. Então a gente não vai precisar implementar o sort. A gente vai precisar entender como é que eu uso o sort. Por exemplo, a gente tem o sort do C++. Só que não é porque tem uma função de sort que ela resolve tudo. Porque, por exemplo, você ainda tem que aprender a utilizá-la. Se eu ordenasse assim. Ah, entendeu aqui, ó, o next ele faz a posição andar. Então eu estou pegando o início e andando 10 posições para frente. Qual é a mágica aqui? A mágica é que esses comportamentos são polimórficos. Como você está num vetor,
ele vai fazer um salto de 10 posições. Vai fazer isso em tempo constante. Pá! Aí chega na décima posição. Se fosse numa lista, esse next seria passo a passo. Vou pro primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, entendeu? Se eu tivesse no mapa, a mesma coisa. Então, ele vai se comportar da forma como ele for mais otimizado. Então, o sort bruto, ele ordena usando o critério base do tipo. Qual é o critério base do tipo? 5 é menor do que 6? Sim, o tipo inteiro tem um critério base de comparação. Por exemplo, se eu tentasse ordenar banana. Banana é menor do que cajá? Sim ou não? Quando você compara strings em qualquer linguagem, ele usa o critério lexicográfico. Lexicográfico é o critério da chamada. Se o nome do menino, se um é banana e o outro é cajá, quem vem primeiro na chamada? O banana. Então, nesse caso, é verdade. Banana é menor do que cajá. Então, se eu fizesse um vetor de textos e mandasse comparar, e mandasse ordenar, ele ordenaria na boa, né? std vector de string nomes. Vai? Eu vou demitir o Copilot. Vai, Copilot. A internet tá ruim. Não, o Copilot não quer não completar. Ai, carniça. Internet. Ana. Bruno. André. Oi. Se, por exemplo, está sendo pela primeira letra, no caso, né? Não, não é a primeira letra. Se a primeira foi igual, vai para a segunda. Se a segunda foi igual, vai para a terceira. Se as duas terminam juntas, ele é igual. Se uma terminou e a outra continua, a que terminou primeiro vai antes. Tipo, Ana é menor do que Ana Maria. Entendeu? Então, o ordenar funciona normal aqui, né? Eu vou ordenar nomes, perdão, de nomes.begin até nomes.end. Perceba que o sort é o que a gente chama de in-place. Ou seja, o sort altera o próprio vetor. Ele não vai pegar o vetor original e me manter ele está manter ele imutável e me retornar um novo vetor alterado. Ele já altera o vetor original aqui, tá? Ok? Aí a gente tem para o sort duas questões. Primeiro, às vezes você quer um critério diferente de ordenação. Por exemplo, eu quero ordenar de trás para frente. Ou eu quero ordenar usando o valor absoluto. Eu quero ordenar pelo nível de estresse. E aí que entra a sacada. O sort, ele pode receber uma função de comparação. Vamos pegar aqui o nosso vetor original. Lembra aqui desse bichinho? Pronto. Então, como é que eu vou fazer aqui, ó? Deixa eu só tirar. E aqui embaixo também. Como é que eu vou fazer aqui? Quando eu chamo sort, e isso vale para o sort, mas também para a carrada de outras funções, eu posso passar como terceiro parâmetro uma função de comparação. Por exemplo, contrário. Contrário, nesse caso, é uma função que recebe dois valores e me diz se o primeiro valor é menor do que o segundo. Então, eu vou fazer aqui a função aqui fora, tá bom? Então, a minha função booleana contrário vai receber um A e um B e vai me retornar que é verdade se A for maior do que B. Isso vai ordenar ele ao contrário. Se A fosse menor do que B, ordenaria do menor para o maior. Mais A maior do que B vai ordenar do maior para o menor. Oi. Já, já. Já, já, já. Já, já a gente chega lá. Tá? Então, por exemplo, aqui eu tenho algumas coisas que eu não estou usando.
Só para mostrar aqui. Tá? 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 10, 9, 8. Se eu fizesse assim, aí ele passaria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu tivesse positivos e negativos, que é justamente a questão do estressados, né? Como ele está usando o valor absoluto, ele vai fazer primeiro menos 9, menos 7, menos 3, até o final, né? Se eu quisesse ignorar o absoluto, o que é que a minha função tinha que fazer? Ignorar o absoluto. Eu acho que eu estou indo rápido demais, né, não? 1 menos 1, 2 menos 2, 3 menos 3, 7 menos 7, papapá. Até o final. Hã? Tudo bem, ó. Eu tô fazendo. Eu tô cansado, aí eu tô agitado. Então vou dar um mais devagar. Eu acho que você. Eu tô sem óculos, nem percebi. Eu vi que tem gente meio perdida. Então eu vou com calma, tá bom? Vamos lá, contextualizando. Objetivo 1: entender que não tem só uma forma de fazer e não é só a forma manual. Existem funções prontas que resolvem a maior parte dos problemas. Esse é um. Professor, onde é que eu vou aprender essas funções? Se eu já sei fazer do modo fácil, assim, né? Do modo manual, procura lá no Google. Estou falando sério. Como soma duas coisas? Por quê? Porque esse tipo de coisa vai mudar de linguagem para linguagem. Um é um em C++, é um em JavaScript, é outro em Java. Então, assim, sempre que você quiser aprender outra forma, você olha lá como é que faz isso, entendeu? Que sempre vai ter. A ideia é, toda tarefa repetitiva já tem código pronto. Essa é a regra. Porque não faz sentido a gente ficar reimplementando a roda o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo. Tudo bem? Então, primeiro a gente constrói a roda para poder se sentir bem andando de roda. Depois a gente acelera esses processos. Então pronto, vamos lá. Eu vou ensinar agora um recurso que vai ser muito importante para a gente quando for trabalhar com funções, que são funções lambda. Então presta atenção que não é trivial, tá? Eu vou criar aqui um novo código. Lambda.cpp. Tá? Include IO Stream, só pseudo IO Stream. Ok. Então, o que é uma função lambda? Lambda é o nome que se dá a funções sem nome, ou funções que são de primeira ordem, funções que são tratadas como variável. Quando você cria uma função dessa daqui, perdão, estou em JavaScript não. Égua? Tá mal, viu? Quando você cria uma função dessa daqui é uma função do escopo, pertencente ao escopo, tá certo? Então, assim, você tem que criar ela aqui fora, de uma forma que seja visível. Você não consegue criar ela aqui dentro da main, entende? Ela vai dizer, ei, você não pode criar uma função dentro da outra nesse formato, tá bom? Nesse formato padrão. A forma como você cria funções que não estão vinculadas entenda, ao escopo global, mas que são tratadas como variáveis, é usando uma sintaxe especial que a gente chama de função lambda. Função lambda é um conceito de todas as linguagens. Aí você vai ter uma forma diferente de implementar em cada linguagem. Aí tem um jeito no Python, um jeito no JavaScript, um jeito no Java, toda linguagem vai ter. Como é que ela funciona no C++? Ela vai ter essa cara aqui, ó. Para você informar que tá. Ei, pessoal, fofoca aqui, tá certo? Depois vocês continuam. Para você informar que você está construindo uma função lambda, você começa com o operador de escopo. Depois você vai para os parâmetros. Depois você abre o corpo da função e faz o que você quiser na função, como se fosse uma função normal, entendeu? Aqui, ó. Depois você. É literalmente. Perdão. Ó.
Isso daqui seria a função, entendeu? Isso daqui é o escopo, isso aqui são os parâmetros. Ah, pronto, acabei de criar uma função Hello World. E para salvar essa função que eu acabei de criar, não estou invocando ela em canto nenhum, só estou criando. É uma função criada, que pode ser passada por parâmetro, pode ser criada em qualquer lugar, como uma variável que eu crio em qualquer lugar. Tudo bem? Normalmente a gente vai chamar ela, por exemplo, vou salvar ela numa variável. Está aqui a minha variável. E aí ele já viu que a função a soma é uma função que não tem parâmetros, tá vendo? E não tem retorno. Estou invocando a função soma? Não, estou só criando. Eu posso soma não, né? Vou chamar de hello. E agora eu posso invocar ela. Hello. E aí vai aparecer o quê quando eu rodar isso aqui? Hello world. Isso daqui é a função, beleza? Isso é a função, a definição da função. O que eu fiz foi salvar essa função dentro de uma variável, tá vendo aqui? O fato dela ser uma função lambda significa que se eu não quiser, eu não preciso salvá-la numa variável. Tá aqui a minha função. Essa não é a minha função? Então, eu vou, já que eu tenho uma função, eu vou chamá-la. Não é assim que a gente chama uma função? Ó, isso daqui é a minha função. Confere? Então, eu vou chamar a minha função fazendo o quê? Colocando os parâmetros na frente. Então, tá aqui a minha função. Eu vou chamar a minha função. Hello world. Então, bora para outro exemplo. Hã? Quantos a gente quiser. É como se fosse uma variável. Você pode criar vários inteiros? Certo, mas desse jeito aí eu não posso criar mais de uma, não, né? Porque se eu colocar só os países envolvidos, eu não vai ter uma, né? Vamos pouco a pouco, que aí eu vou complicando cada vez mais, tá? Mas assim, o objetivo é que eu vá complicando, mas que seja um processo que você consiga acompanhar. Então vamos entender, ó. Daqui até aqui é a função. Beleza? Isso é a função. O que antes eu criava aqui e se tornava, entenda, fixo e indexado no escopo, obrigatoriamente por um nome, agora ela sequer tem nome. Ela é simplesmente uma função. Você pode pensar numa função descartável. Ou, se você quiser, você pode salvá-la numa variável e aí você utilizaria como opção normal. Qual é a vantagem de salvá-la numa variável? Eu posso reutilizá-la. Por exemplo, se eu quisesse usar a minha função soma como uma função lambda, o que é que eu faço? Vou tirar ela daqui, né? Vou colocar ela aqui, ó. Eu vou criar uma função, ó, tá vendo, ó? Uma função que não enche... aqui é... daqui a pouco a gente vai para isso daqui, que recebe um A e um B e retorna A mais B. Isso daqui é a função. Capite? Todo mundo comigo? Então, eu poderia salvá-la na variável. Agora, soma, recebe um A e um B e retorna um int. Ok? E posso utilizá-la. Soma de 4 com 5. Perdão. Int C é soma de 4 com 5, que vai me dar 9. A única diferença é que isso era a função e eu salvei na variável. Ok? Professor, esse alto aí, que diabo é esse alto aí? Esse alto aí é isso daqui, tá? É uma função lambda que recebe um A e um B e retorna o inteiro. Então ele faz a dedução do tipo. Eu não preciso descrever o tipo. É inclusive muito fácil de criar funções polimórficas com lambda. Então eu posso receber um A, que é qualquer coisa, e um B, que é qualquer coisa. E eu vou retornar A mais B. Então tá aqui, A qualquer coisa e B qualquer coisa. Então eu poderia, sem precisar usar aquele jogo de template, somar A com B, ou então somar 4,5 com 5,5, ou então somar 'Hello com word'. Ele vai entrar aqui uma string, vai entrar aqui do outro lado outra string. Ele entende que isso é uma string e isso é uma string. A soma de duas strings dá o quê?
Uma string. Então ele entende que para essa invocação, soma vai se comportar onde? Recebendo duas strings e retornando a soma de duas strings. Então C é um inteiro, X é um float e Y é um string. Claro que os tipos têm que bater. Se você somar um inteiro com um string, ele vai dizer: sem fazer isso, não. Tudo bem? Então, qual é a vantagem? Assim, eu sou. Vi vantagem nenhuma nesta bodega aí de usar essas funções. Primeira vantagem: quando você quer criar uma função que você não quer que esteja no escopo, que seja, por exemplo, uma função interna daquela função que você está fazendo, você cria uma função lambda. Então ela não vai ficar exposta ou poder ser utilizada em outros locais, porque ela está exclusiva no escopo, como qualquer variável que é criada dentro do escopo. Caso 1. Por exemplo, lembra da função. Lembra da função que a gente fez com o vetor? Include vector únicos. Lembra? std vector int únicos, unique. Quero todos os elementos em repetição, né? std vector int vet. Então, para isso, eu preciso. Poderia fazer assim, né? Include algorithm. Para todos os elementos do vetor. Mas que coisa feia! O find é feio demais, né? Lembra do find? Que feio! Vou usar isso aqui, não. Vou criar minha própria função existe aqui dentro. Auto existe. Uma função que recebe um vetor e um valor. E vai, sai. Rapaz, o Copilot te ajuda, mãe. Por alto. Pronto. Não, eu não gosto de, não, eu gosto de elemento. Para cada elemento do vetor, se elemento for igual a valor, retorne true. Se não, retorne false. Pronto, acabei de criar minha função existe aqui dentro. Perceba que ela é uma função do escopo do unique. Ela não pode ser utilizada em outros lugares, porque ela é uma variável, entendeu? A variável. E aí ela acaba sendo do escopo. Então, se existe em unique esse elemento, se não existe em únicos esse elemento, únicos.pushback esse elemento. Fiz um exemplo aqui de criar uma função interna, entendeu? Uma função aqui dentro. Ah, então, as funções lambda são assim muito poderosas, tá? Outra coisa muito útil, lembra aqui do nosso da nossa ordenação que você estava ordenando? Contrário, hã? Não, eles vão daqui a pouco a gente chega nos colchetes. Tá, deixa eu só colocar agora com variáveis. Lembra aqui que você precisava definir a função que comparava os dois elementos? Por que que você vai ter que criar uma função aqui fora? Tá vendo? Se você pode criar a função lá dentro. Então, você pode fazer o seguinte, ó. Como é que eu vou comparar? Vou comparar assim. A minha função de comparação recebe A e B e retorna se o valor absoluto de A é menor do que o valor absoluto de B. Ó, isso daqui é a função, lembra? Começa nos colchetes, lista de parâmetros, chaves, a função normal, com uma variável qualquer e termina as chaves. Então tá aqui, ó, a minha função que faz a comparação dos dois elementos. Tá vendo? Então eu consigo usar a função já dentro do sort. Sem que eu precise criar uma função de escopo, assim,
uma função fixa só para pedir para ordenar. Ok? Então, você entendendo a questão do sort, aí, das funções lambda, aí se abre outro pacote de funções da STL. Por exemplo, você quer achar um elemento find. Lembra do find? Que você dizia quem você queria achar. Ué, você poderia usar um find que procurasse de acordo com um critério. Ah, me ache alguém que seja par, seja um valor x, me retorne se x é maior do que zero. Então, ele vai procurar o primeiro elemento que seja par. Desculpa, mod 2 não. Positivo. Perdão, falei par, mas é positivo. Por quê? Porque essa função que testa se ele é positivo, não é isso que testa? Ele retorna se é positivo. Então, ao invés de eu fazer a minha busca procurando o valor positivo, eu tenho find if. Só para mostrar, preciso que vocês decorem nada disso. Só para mostrar que tudo que vocês estão fazendo lá no Estressados, provavelmente já tem uma função pronta que faz isso. E isso não só em C++, mas em qualquer linguagem. Tá bom? Em qualquer linguagem. Então, é isso. Por exemplo, você quer encontrar. Vocês começaram a fazer estressados dois já? Pronto. Quer todos os homens, né? Assim, todos os homens da lista, né? Todos os homens do vetor. C++, a gente teria que fazer em etapas, então não muda muito, né? Que seria o accumulate. Accumulate não, o insert. Mas, por exemplo, se fosse em Python, em JavaScript, era só fazer, por exemplo, vet.filter. JavaScript é o mais sucinto. Eu vou fazer filtrar o vetor e seria em JavaScript, né? Seja o elemento x, todos os que são maiores do que zero. É só isso em JavaScript. Dado o vetor, eu quero todos os elementos que, dado um elemento, eu retorno. Eu fico com ele se ele for maior do que zero. Entendeu? Só um exemplo aqui de funções em outras linguagens, tá? Beleza. Então a gente viu a ordenação, a gente viu o lambda. Agora vamos voltar para o lambda. Este breguesso aqui, ele vai estar sempre vazio? Não. Isso daqui é o que a gente chama de. Deus, qual é o nome? Definição de visibilidade. Você vai dizer bem aqui se a tua função lambda enxerga o lado de fora dela ou não. Exemplo, vou fazer aqui uma função eu estou conseguindo pensar em alguma coisa. Vou fazer aqui mesmo. Tá? Vou fazer assim. Pronto. Int x igual a 10. Agora eu vou criar uma função lambda. Sai. Que vai enxergar o x por cópia. Se enxerga por cópia, é assim. Então aqui dentro da função. Eu vou somar, pronto, vai ser uma função soma com x. Soma com x. Eu vou pegar o valor que eu tenho aqui e somar com x e retornar. Então, eu vou retornar a mais x. Qual é o valor se eu perguntasse b é igual a soma com x de 5? Vai dar quanto? Qual é o valor de b? 15. Por quê? Porque a minha função soma com x, ela enxerga o x. Tá vendo? Eu disse bem aqui que ela enxergava o x. Se eu tirar isso daqui, eu não tenho mais como acessar o x que está fora da função lambda. Para acessar uma variável que não foi recebida por parâmetro, eu tenho que passar ela aqui no escopo. Então agora eu estou dizendo, ei, do que está fora do escopo você enxerga o x. Só como cópia, tá?
Então, quando eu faço soma com x, ele vai ver que o x é 10 e o valor de b vai ser 15. Se eu fizer agora x recebe 1 e fizer soma com x passando 5, o que é que vai acontecer? 6, beleza? Uma outra possibilidade é passar uma variável por referência. Se eu tenho uma variável por referência, eu posso alterá-la. Então, agora eu vou fazer o seguinte: x mais mais, e depois eu retorno a mais x. Ok? Qual vai ser o valor de b? Eu entro na minha função soma com x, passo o valor 5. Como eu tenho poder de escrita, eu vou fazer x mais mais, ele vai virar 11, e eu vou retornar 5 mais 11, que vai me dar 16. Agora o x é 11. Quando eu invocar de novo, ele vai entrar com 5, x, que era 11, vai virar 12, e ele vai fazer 5 mais 12, que vai me dar 17. Então, isso daqui é o operador de visibilidade. Então, eu poderia enxergar x como é o nome? X por poder de alteração, né? E, por exemplo, c por cópia. Então, agora eu posso ver a variável c, mas não posso alterá-la. E posso alterar a variável x. Tá? Qual é a diferença e por que que isso daqui existe? Tá certo? Em outras linguagens, por exemplo, em JavaScript, você não tem delimitação de escopo. Toda função lambda enxerga tudo, o que é um problema, porque você não consegue restringir que a função só trabalhe com os seus parâmetros. Assim, restringir na escrita da função. Você tem que, assim, tomar cuidado para não cometer erros ou acessar coisas que você não deveria. Aqui, não. Você sabe, tem a certeza de que essa se comporta como uma função que só trabalha com os parâmetros e nada mais fora dela. Oi. Se eu tiver uma Não é para você ter uma mente do texto. então, ele está dizendo só tempo para ela e já fazer a negação dele. Não, não tem. Não tem, não tem. Você poderia mandar ele enxergar tudo. Estou vendo tudo que tem no escopo. Estou vendo todas as variáveis. Todas as variáveis que estão acessíveis aqui, eu estou vendo. Entendeu? Como uma função normal, como uma variável normal. Enxergo tudo que está visível aqui nesse ponto, todas as variáveis acessíveis. Hã? Não, o colchete vazio é eu não enxergo nada. Só o i é eu enxergo tudo. Não. Não sei. Será que eu consigo alterar? Provavelmente sim. Se ele não reclamou, ele vai aceitar. Ah, igual é, eu lembrava não. Assim é por cópia, né? Assim eu enxergo tudo por cópia e assim eu enxergo tudo por referência. Professor, serve pra nada isso daí. Só facilita, não é uma obrigação. Porque assim, quanto mais você vai mergulhando na STL, mais as coisas se encaixam, tá certo? Eu só fa falei esse lereado aqui. Porque o sorte ele fica bem mais fluido com isso. Tá certo? Então, é isso. E aí você pode, assim, criar suas próprias funções. Ah, mas odeio essa bodega aqui de ser out. Quero fazer a minha função print. Minha função print vai receber um valor, mandar para o ser out e dar o endl. Então, vou fazer assim. O print é uma função que recebe alguma coisa e faz o quê? Pronto, tá aí. Mando o x pro cout, já boto o endl. Tá aqui, pronto. Já sabia o que era. Ele vai escutando, vai pô. É o Copilot. Hã?
É o espaço. É, ele não escutou direito, não. É de L. Quebra de linha. Falei rápido demais. Ele entendeu. Ok, então você acabou de criar uma função que faz o cout e manda para o NGL. Assim, a função que você pode usar aqui, né? Então, assim, às vezes, simplifica, facilita. Não resolve tudo. Por exemplo, às vezes as GAMB, né? Mas, assim, evite. Faça por diversão. Tá? Ok, estamos de boa aqui. Funções lambda. Funções lambda. Então, algumas linguagens vão ter mais suporte, outras vão ter menos suporte. E assim, a ideia é que as linguagens elas estão evoluindo para essa visão mais funcional das coisas, onde a gente pensa mais em funções e como elas interagem com os dados. Ok, dito isso. Oi. Sim. É muito. JavaScript é mais fácil ainda, né? Code solver.js. Porque o JavaScript ele tem reduções. Então, por exemplo, o default no JavaScript seria assim: seja a função soma, ela é uma função que recebe dois valores, entendeu? E ela retorna assim, entendeu? Enquanto no C++ o operador da função lambda é cochete seguido de parênteses seguido de chaves, no JavaScript é a setinha depois dos parênteses. Então, onde você bota parênteses, setinha, função lambda. Só que ela tem reduções, do tipo, a primeira redução, se por acaso eu tenho uma única instrução, eu nem preciso dos cochetes nem do return. Então a subtração de A e B seria simplesmente A menos B. Entendeu? E ainda tem mais uma redução. Se você só tem um parâmetro, entendeu? Então você teria que a raiz de A é raiz de A. Entendeu? Então, por exemplo, você poderia fazer algo como seja o 1, 2, o 3, 1, 2, o 5, 6, o 7. Eu quero o dobro de todos os números ímpares. Quero pegar apenas os números ímpares e dobrar eles. Então, eu pegaria apenas os ímpares, seja um número. Eu quero saber se ele mod 2 é igual a 1. O filter vai me deixar um novo vetor só com quem é ímpar. E o map vai pegar esse vetor, aplicar uma função e gerar um novo vetor. Então aqui eu faria seja x, retorne x vezes 2. Então pronto. Isso filtra os ímpares e dobra os ímpares. Vou fazer a potência ao quadrado, certo? Então, se eu mandasse imprimir isso daqui, console.log dessa bodega aqui, solver.js, perdão. Aí eu teria os números que passaram no teste, né? 1 ao quadrado que deu 9, o 3 ao 1 que deu 1, o 3 que deu 9, o 1 que deu 1, o 5 que deu 25 e o 7 que deu 49. Entenderam o jogo das lambidas aí? E aí, com lambidas, aí você vai ter várias outras coisas. Por exemplo, sabe o velho contador de guerra que você quer somar todos os números? Entendeu? Somar todos os números em programação funcional é um comando de reduce, né? Então você. É reduce no JavaScript? Não. Não, como é JavaScript? É fold? Não, esqueci qual é o nome do comando. Não é o for each. For. É. Então, vou somar todos eles. Partindo do zero, eu vou aplicar uma função onde eu pego
o zero, somo mais um e guardo esse resultado, e somo mais dois e guardo esse resultado, somo mais três e guardo, somo mais cinco. É o velho acumulador, né? Não é o que o acumulador faz? Pega, acumulador começa com zero, aí depois soma o B, ele vai assumindo os valores aqui, ó, tá vendo? Então é como se o B sempre entrasse na soma. Então, 0 mais 1, guarda, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5. Então, isso aqui seria a soma de todos os elementos. Ó, de novo, a velha função lambda, ó, velha função lambda. Então, assim, só mostrando que função lambda não é tipo inútil, nem frescura. Dependendo da linguagem, você vai usar mais ou usar menos. A ideia é que elas existem e podem ajudar um bocado às vezes. Por exemplo, você tem. Exemplo. Você tem uma. Tá aqui a tua função, tá? Cadê? A sua função. Você criou. Você tem uma função aqui. Bool existe. Que recebe um vetor e um valor. Tá aqui, ó. Eu quero saber se existe esse valor nesse vetor. Você queria inverter a ordem dos parâmetros, mas é muito feio. O certo é perguntar se existe o valor no vetor e não o vetor no valor. Eu vou criar minha própria variação. Eu quero a minha função existe com z. A minha função existe recebe um valor e um vetor e vai me retornar se existe o vetor no valor. Entendeu? Uma brincadeira aqui. Só para. Hã? Tem que botar o BC com X, não. Não, não, não. Sim? Não? Não, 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 não. Porque ela não é variável. Ela é função. Ela é uma função. Ela já existe. Existe. Tá, se fosse uma variável aqui que eu não poderia. Então, a variável do escopo. Entendeu? A variável do escopo. Por exemplo, se eu quisesse usar a função print, aí eu não poderia usar a função print, que é uma variável do escopo, aqui dentro do meu existe com Z. A não ser que eu desse acesso ao print. Tudo bem? Então, bora lá pro estressados. Code stress.cpp. Alguma função do estressados em especial que vocês querem pedir ou vocês querem começar do começo? Qual? Certo. Único está mostrando os repetidos. Então, não tinha entendido a pergunta. Vamos ver aqui. É bom que a gente já corrige em tempo real. Bora corrigir. QPO Arcade Code. Blá! Vamos corrigir em tempo real aqui. Pinga, pinga. Pinga, pinga, pinga. Fechar aqui essas caixas. Eita, quanto código! O é o estressado 1 ou 2? É o 2, né? Então ele está no base 032. Cadê? Únicos, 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 reverse, reverse in place e unique. Tá errado, mano, tá vendo? Tá tudo errado aqui, ó. É só o 1, cara. Tá vendo? Ih, coisa mal feita, mano. 5, 3, 1, 2. Agora tá certo? E aqui, repetidos. É, tem dois uns repetidos, né? Aqui. E aqui, tem um e um 3. E aqui não tem ninguém. Rapaz, que marmota. Bora consertar aqui o código. Solver.cpp. Cadê os unique? Para cada elemento do vetor, se ele não existe, insira. E aí no final eu retorno ele.
para cada elemento do vetor. Se ele não existe, insira. Se não, insira nos repetidos. Ah, tá errado aqui, ó. Aí agora eu retorno. Repeated. Cadê? É. Obrigado, pessoal. Ah, bora mandar para o Moodle. Ah, atualizar. Zero trinta e dois. PO update menos L 032. Tá updateado no Moodle. Oi. Beleza. Então vamos aqui. E pessoal, não se acanhe não. Sempre tem um jeito mais fácil. Qual é que vocês querem que a gente faça aqui do que vocês acharam que ficou feio e podia ficar melhor? Eu sou a minha ficou feia, mas eu consegui fazer. Queria que o senhor fizesse em duas linhas. Sai, mano. Que ordenar a lista dos expressados por homens e mulheres. Ordena por nível de estresse. Seria essa daqui. Seria o ordenar. Ordenar vai receber um vetor de inteiros VET. E você tem duas ordenações, né? Você tem a ordenação. Não, peraí. Você quer um vetor ordenado, não é isso? Então não é ordenar. Você quer um vetor ordenado. Vetor ordenado. Então, se fosse para ordenar normal, bastaria dar um sort de vet.begin até o vet.end. Não é isso? E para o sort eu preciso do algorithm. Então, pronto. E aí você retorna o vet. Aí ele vai ordenar pelo valor real. Então as mulheres vão ficar antes, começando a dar mais estressada, menos 99, menos 98, papapá, até o final. Se fosse para ordenar pelo nível de estresse, eu tenho que dizer que eu vou receber dois valores e eu vou usar o valor absoluto. Aí ele vai tirar o sinal. Então, o menos 9 vai ser maior do que o 8. Menos 9 vai ser maior do que 8. Eu estou tirando os sinais para mandar comparar. Não entendi. E é para ficar como? 1 menos 3, 5 menos 7. Ó, pressão. Isso daqui não vai alterar o número. Isso é o critério de comparação. Ele vai pegar o A e o B, jogar nessa função e verificar o resultado da função. Ele não está alterando A e B. Então, esse valor aqui não está alterando A e B. É como se fosse o meu teste. A pergunta é: A é menor do que B? Ou, perdão, a pergunta é: A deve vir antes de B? Se ele passar nessa função, é sim. Então, ele não está alterando o A e B para gerar um vetor com novos valores. Ele vai só mudar a posição de A e B, dependendo de se ele passa ou não passa nesse critério. Entendeu? Então, se era menos 3, 1, menos 7 e 5, vai ficar 1 menos 3, 5 e menos 7. Ok? Então esse seria o sort. Tem uma chamada lá que é o sort in place, né? O sort no mesmo lugar. O que é que você tem que entender? Quando você faz isso daqui, preste atenção que isso aqui é importante, tá? Tudo em C++, depois a gente vai entrar um pouco mais nessa percepção, tá? Tudo é passado por default por cópia. Até mesmo um pobre ponteiro é passado a cópia do ponteiro.
Então, o default é cópia. Depois, mais na frente, eu falo como é que é a exceção do ponteiro. Então, esse vetor aqui é a cópia do vetor original que você está passando lá na função. Então, quando você ordenar ele aqui, você está ordenando o original? Não, você está ordenando a cópia. Se você quer ordenar o original, você precisa dizer que você não quer a cópia, você quer a referência. Oi. Sim, entendeu? Então, aqui no caso, por exemplo, aqui no caso você está recebendo a referência, ó, para tudo que você está fazendo, que isso aqui é complicado, tá? Aqui você está recebendo a referência e alterando a referência, beleza? Bora aqui para o problema, tudo bem? Nem tudo é referência. Aqui eu acabei de criar um vetor, estou mandando ordenar ele, beleza? E estou mandando imprimir o que eu ordenei. Perfeito? Perfeito. O que é o problema? Se você não tiver um lugar, e aí eu vou falar isso agora e vou falar isso trocentas mais vezes, tá certo? Existe em linguagem de programação uma coisa chamada LVL, RVL, tá? Então, espicha o zóio aí. RVL é como eu interpreto aquilo enquanto valor e LVL é o que eu interpreto enquanto lugar. R vem de right e L vem de left. Tudo bem? Então, tudo que está à direita do igual é interpretado como valor e tudo que está à esquerda do igual é interpretado como lugar. Vamos lá. Isso daqui faz sentido? Int A recebe 5, faz sentido? Estou colocando um valor, que é o valor 5, em um lugar, que é o lugar de A na memória. Beleza? Então, int B, B recebe A. Isso daqui também faz sentido? Faz. Eu estou olhando para A enquanto valor, estou pegando o valor de A e colocando no lugar de B. Isso daqui faz sentido? 5 recebe A? Por quê? Porque 5 não é um lugar. 5 é estritamente um valor. Variáveis anônimas são apenas valores, não são lugares. Professor, não entendi. Tá vendo aqui a tua função de ordenação? Se você pegar esse cara e mandar ele dentro da função, tá vendo aqui ele, ó? Mandar ele dentro da função, a tua função não vai aceitar, porque essa tua variável anônima, ela é imutável, ela é descartável. Então ele não vai ter um bloco de memória para receber e alterar. Ok? Vou para um outro exemplo mais simples, tá? Vamos aqui. Tua função se chama mais um. Se você receber um valor, você retorna valor mais um. Moleza, né? Então eu consigo chamar a minha função mais um assim. Eu quero que x seja mais um de 5. Qual vai ser o valor de x? 6. Beleza? Se eu fizer isso daqui, agora o 5 não funciona mais. Por quê? Porque o 5 ele não pode se comportar como um lugar mutável, porque aqui eu estou pedindo um lugar que eu possa alterar. Não é isso que a referência pede? Um lugar que me dê direito de escrita. O 5 me dá direito de escrita? Eu posso chegar lá e alterar o 5? Não, porque ele não é um lugar. Oi. Não. Aqui é referência. Eu estou pedindo uma referência para o x. Por exemplo, vamos por partes, tá bom? A recebe 5, tudo bem? Se eu fizer isso aqui com A, funciona. Pega a referência de x,
que seria o A, adiciona mais um e retorna. Então aqui o A vai ser 6, beleza? Então o A é um lugar e esse lugar eu consigo passar por referência. Sei lá, A mais mais, lembra aí do joguinho? Perdão. Fiz uma. É, atenção que isso daqui é complicado. Beleza? Então, para eu passar uma referência, ele tem que ser um valor mutável. Então, se eu tentar fazer int y recebe mais 1 de 5, eu não vou conseguir, porque a gente entendeu que 5 não é um lugar. Se eu pedir uma referência imutável, então eu posso passar variáveis anônimas. O que é uma referência imutável? É algo que eu recebo por referência, mas já sabendo que eu não posso alterar. Agora eu estou pedindo uma referência imutável. Como é imutável, eu não posso alterar. Então eu não posso fazer o x mais mais. Ok? Mas a vantagem agora é que ele funciona das duas formas, né? Agora eu posso passar uma variável, como eu posso passar um valor, porque o valor ele pode ser passado como uma referência imutável. Pessoal, então eu vou botar cópia em tudo. É, resolve. A diferença é que quando você faz cópia em tudo, você está tendo um overhead desnecessário de cópia, de processamento. Ainda que a tua função está recebendo um vetor, só para poder, por exemplo, fazer alguma coisa no vetor. E aí, se ela é invocada 1 milhão de vezes, você está copiando o vetor para dentro da função 1 milhão de vezes. Melhor. É, então o ideal é que se você. É porque a gente não faz porque acaba ficando muito descritivo, mas se você quer acessar com o mínimo de overhead, o ideal é uma referência constante. Só que na prática, para a gente, fica mais legível se a gente utilizar a cópia, assim, é muito mais legível porque é menos informação. Mas é só explicando a questão da linguagem. Para explicar o porquê que quando você coloca o i comercial e você passa uma função lambda, entendeu? Ou então você passa uma variável assim, ele não vai aceitar. Porque só o i comercial precisa que seja uma referência mutável. E porque por isso que vocês encontram em tantos lugares essa construção assim. Porque aqui ele aceita qualquer coisa. É tipo o menor nível de acesso. Ele aceita literalmente qualquer coisa. Oi. Que fato é esse é comercial? Porque é fácil entender que o ponteiro é uma variável do lado interesse. Mas o que é comercial? Ok. Então, o i comercial, ele é o que a gente chama de alias, tá? É, quando eu faço isso daqui, vamos entender o que é essa linha, tá? Essa linha, ela tem que ser compreendida em duas etapas. Primeiro, crie na tabela de variáveis uma variável x. Aloque para ela espaço para um inteiro, segundo a instrução, e coloque dentro desse endereço o valor 10. Então, se você imaginar a tabela de variáveis aqui, ele criou um lugarzinho, colocou o x. Nesse lugar, ele marcou que o x é um inteiro. E nesse lugar, ele disse que o x começa na posição 500 de memória. E lá na posição 500 de memória, imagina aqui o bloco de memória. Lá na posição 500 de memória, ele colocou 10, entre o 500 e o 503, porque o inteiro tem 4 bytes. Ele colocou o 10, em binário no formato que é legível por um inteiro. Porque, por exemplo, se eu coloco 10 para ser salvo num float, vai ser salvo com ponto flutuante. Se eu coloco 10 para ser salvo com um double, vai ser salvo com dupla precisão. Então, esse 10 vai ser transformado em binário e salvo dentro daqueles bits de memória. Beleza? O que acontece quando eu faço int a recebe 5? Estou criando um outro lugar na tabela de variáveis agora, marcado com A, que vai ser também um inteiro, que vai começar na posição, por exemplo, 504. Ok? E aí, lá na posição 504, eu vou colocar o 5, só para simplificar. E aqui eu coloquei o 10. Beleza? Quando eu faço. Vou diminuir aqui o tamanho.
Quando eu faço int c recebe x mais a, o que que eu estou fazendo? Ele vai receber x? O que é x? X existe? Existe. É o quê? Um inteiro. Beleza. O que é a? A existe? Existe. Estou olhando na tabela de variáveis, existe. É o quê? É um inteiro. Ah, sucesso. Vou pegar o r-value, o valor. Onde é que ele está? 500. Pulei dentro do 500, tem o quê? 10. Ah, coloquei o quê aqui? 10. Agora o A está onde? No 504. O que é que tem lá dentro do 504? 5. 5. Qual é o valor de C? 15. Então ele vai criar um espaço na tabela de variáveis, que vai ser o C, que vai ser um inteiro, que vai estar lá no 508. E lá no 508, eu vou colocar o 15. Todo mundo comigo? Agarradinho na mão? Bora logo agora para o passinho da dancinha. Toda vez que você cria uma variável colocando o i comercial na frente, você não aloca espaço de memória para ela. Você não vai criar um bloco de memória para ela. Você simplesmente vai adicioná-la na tabela de variável vinculada a um bloco de memória que já exista. Então, na hora que eu faço int b recebe c, meu remédio, eu estou dizendo o b é uma outra entrada na tabela de variável que aponta, que tem, não aponta, que tem o mesmo bloco de memória do C. Então ele vai lá e faz. Beleza. Quem é B? B é um inteiro que tem o mesmo bloco de memória do C. Qual é o bloco de memória do C? Pronto. 508. Então agora você tem duas entradas na tabela que apontam exatamente para o mesmo bloco de memória. Ou seja, são apelidos um para o outro. Entendeu? Por isso que quando você passa aqui o VET assim, quando você passa ele assim, você está criando uma nova cópia do vetor original. Cada vetor vai ter o seu próprio bloco de memória. Quando você coloca o i comercial bem aqui, você está criando uma outra entrada na tabela, só que o endereço, o bloco de memória desse vetor é igual ao bloco de memória original. São duas entradas. Na verdade, como a gente tem que entrar, a tabela, ela está dentro de uma pilha, né, que vai empilhando e desempilhando. Mas é só imaginar que esse bloco de memória desse é igual ao bloco de memória original. Então você está trabalhando com o mesmo elemento, mesmo que tenha entradas diferentes na tabela. O mesmo elemento. Ok? Então, quando você declara uma variável e diz que é isso, é assim. 8 horas. Vamos deixar então a explicação do ponteiro para um outro round, tá? Porque se eu tentar agora, vocês não vão conseguir pegar, porque o ponteiro é maligno mesmo. Entendeu? Porque o difícil é entender que o ponteiro é uma cópia. Mas a gente chega lá na próxima aula. Então, bora lá, pessoal. O que é que eu espero de vocês para semana que vem? A gente viu o Git, então eu espero que vocês criem o Git de vocês. E façam o estressados 1 e o estressados 2. Eu vou pegar o código de resolução do 1 e do 2 e mandar para vocês. Ok? Mas tentem fazer, vocês não vão aprender olhando o meu código se não tentarem fazer antes. Certo? Então, o limite é semana que vem. Não avacalhem, não avacalhem. Hã? O quê? Ah, o quê, mano? Vamos fazer isso. Sim. O quê? Vamos lá, nas costas. Você tem que ter ele, não tá vendo? Só para ver também.